I want to be a part of something that matters. And I want to be with the only person who's ever made me feel like I matter too. Eita. Holy shit, this is beautiful. Holy shit, this is beautiful. It would be beautiful if it wasn't filled with dead Beltas. That shape at the bottom, I recognize it from the coordinates. That's promising. Let me check the server for this sector, then I'll meet you down there. Here's something. The sector's thermo scanner reports biometric presence. There must have been someone here. They're still here! Coming down! No! Stay back! Try to get eyes! Eita. My name is Kamina Drummer. I don't know who you are, but... I know who you are! You're the pirate JP sent to take me out! Lousy Inya scum! But you'll never find that sample! Maya! I see him. He has you pinned down. I'll try to direct you from up here. Okay, he's coming up on the... left! Ah, hey! Maya! Wait! He's charging! Your left, now! Bem, se tinha que fazer alguma pergunta pra ele, agora tá meio tarde. Infelizmente... Wrist terminal broken. And he was running low on oxygen. The hypoxia must have made him disoriented. He seemed to confuse you for someone else. JP? His oxygen was so low, I don't think he even knew who he was shooting at. I know he just tried to kill you, but... poor guy. This wrist terminal is too busted to search. There's a hand terminal over there. Must be his. A porta. Medics, achei minhas anotações antigas da faculdade. Segundo um professor de epidemiologia, tinha uma unidade cinturina nessas coordenadas que morreu há um século. Você pode nos levar até lá? É só me avisar que eu coordenarei tudo com o meu contato da MNU. Depois eu te encontro para conversarmos. O Strickland anda vigiando tanto desde o anúncio. Tivemos que nos mudar depressa. There's a message on here. You stole something from me.
Luckily for you, my desire to see it returned is greater than my desire for revenge. This will be your only chance. Say I was open to it. My partner has other ideas. We know. She's already contacted the UN and their Shinobi. Luckily, some pirates got to them first. Pirates? Are they... Don't worry about them. Just send me your location and hold tight. However you deal with your partner, my men will clean it up. This is why I love Earthers. So this man stole the MK core, brought it out here with his partner. His partner, who must be around here somewhere. Maybe they have the core. Seja viva. Parceiro desse cara aqui. I wouldn't have made it through that firefight without Maya. Agradeça a ela. This man worked for whoever made the MK core. So where's his partner? I wouldn't have made it through that firefight without Maya. Passagem aqui. Ah. E morará o lobo com o cordeiro, e o leopardo com o cabrito se deitará, e o menino pequeno os guiará para a salvação. Futuro viajante, deixamos nossos amados filhos diante de você. Se você é um curandeiro, cure. Se você é um causador de milagres, cause. Você está de passagem, siga e vá em paz. Coletivo de Cassiopeia. O Misery está tão interessado nas flertadas da personagem que ele já estourou a cota de diálogos diferentes da missão. O pior é que é aquilo que vocês até tinham comentado no outro episódio, né? A gente está encaminhando aí tipo para um provável... uma provável tragédia. E que vai machucar muito a drummer, né? Ai, ai, ai. Diferentes símbolos aí. Oh God. The first ones. Os primeiros. Tudo. Uma tumba de criança, caramba. They buried their children here first. Couldn't bear the thought of recycling them. Then they couldn't bear the thought of being separated from them either. So here they are. Here they are. Mapa do caixa. Dos enterrados. Esse caixão é uma homenagem às primeiras crianças vítimas da doença que devastou a nossa estação. Seus corpos foram tragicamente reciclados antes de nossas mentes se voltarem para um propósito maior. Apesar da perda, elas permanecerão em nosso coração para sempre. So these people stole the core and ran here, and they hid their prize. In a fucking children's tomb. Opa, tem alguma coisa ali. Tô de estase. Objetivo de missão.
Os habitantes dessa estação eram engenheiros talentosos. Quando desistiram de extrair minérios e se dedicaram a construir caixões, fizeram um trabalho estranhamente bonito em solucionar o problema de armazenar os corpos por muito tempo. Os cadáveres teriam que durar até... bem, até conseguirem o que desejavam. Some of the first children born in the belt, and this is the fate they suffered. É, realmente? They were abandoned, but at least they weren't forgotten. Os primeiros Belters, né? Caramba. Here. What do you think happened? A outra, né? Que tava com aquele cara que atirou nela, né? Tá de vazio. Primeiro ferimento de bala aqui. So they stole the MK core and brought it here. But then our security guard turned on his partner and shot her. Seems right. Guess they stashed it before they had their fight. It's not in here. Terminal portátil. 10 de agosto. Começo esse diário em benefício de histórias futuras. Creio estarmos embarcando numa revolução biomédica, igualável apenas ao advento do nitrogênio sintético e da edição genética. Non sibi sed omnibus. 11 de agosto. Sei que é a descoberta do milênio, mas alguns colegas pesquisadores perderam o rumo. Só quero intensificar os testes, idiotas. Todos temos potencial para erradicar o câncer, reverter o envelhecimento celular e fortalecer a imunidade contra todas as infecções. Precisamos manter o foco. 22 de agosto. A situação ficou tênue. Parece que Dresden perdeu qualquer senso de processo e prosperidade. Dizem que ele está forçando modificadores de aprimoramento de cognição em pesquisadores júnior como forma de avanço. Se ele tentar essa merda em mim, vai achar o aprimoramento dele no... 2 de setembro. Perguntei a Strickland o que ele sabe sobre as outras equipes aqui. Sem resposta, sei que não somos os únicos nesse projeto. Qual pesquisa eles estão escondendo? Seriam uns loucos o suficiente para desenvolver uma arma? Os dados são claros. Essa coisa pode nos ensinar muito sobre biologia, mas não está sob nosso controle. Avançar. 27 de setembro. Dresden quer falar sobre teste em humanos agora. Que porra é essa? Nem consigo começar a contar sobre a questão ética imensa que se apresenta nessa fase. Talvez por isso ele esteja ocupado com as lobotomias de aprimoramento. 28 de setembro. O laboratório está começando a fechar. Recursos serão transferidos a outros projetos para horrores que só posso imaginar. Como reagir? 1º de outubro, minhas credenciais me colocaram no laboratório uma última vez. Peguei um núcleo. Vi um pouco do novo projeto de Strickland também. Meu Deus, aquelas pessoas. 2 de outubro, subornei um guarda, Matix, para pegar o núcleo e nos tirar de FIB. Meu contato na MNU promete me colocar numa nova equipe de pesquisa, num lugar onde ninguém possa me encontrar. 9 de outubro, os parceiros de Matix nos colocou numa colônia abandonada. Devíamos ter encontrado a UNN Ushanabe dias atrás, sem mensagem, sem resposta. Ah, eles não eram da Ushanabe, né? Eu tinha interpretado que eles eram. O que eu tava pensando? Se a MNU não conseguir nenhum lugar seguro, o núcleo tem que ser destruído. Matix pode protestar, mas vou convencê-lo. Ele é um homem simples, mas não indiferente da razão. Só precisamos de uma fornalha com fogo suficiente. Ih, rapaz. Looks like the scientist contacted the UNN, and they sent over the Ushanabe. But they weren't able to stop the word from leaking out. Tá, terminar o portátil foi o que eu vi agora. Tablet. Confidencial, não reproduzir. Todos os indivíduos
posse dessas informações deve protegê-las do compartilhamento não autorizado. Manuseios, armazenamentos, reproduções e descartes do documento anexado deve ocorrer de acordo com os regulamentos aplicáveis. Núcleo MK, Laboratório 27, Estação Febo. Experimento, teste unicelular. Chefe de pesquisa, doutora Ray. Resumo. Está claro que a amostra está codificada com instruções e que essas instruções são desconhecidas, talvez até irreconhecíveis. A exposição à biomassa humana parece ativá-la, apesar de a exposição a outros mecanismos de replicação também terem sido eficazes. A maioria das tentativas de separar os laços moleculares da amostra, exposição a solventes, desinfetantes e temperaturas de congelamento fracassou. A exposição a calor extremamente alto mostrou certa eficácia. Exposição celular, degeneração de parede celular, replicação celular. Experimento encerrado prematuramente quando a replicação continuou fora dos parâmetros esperados. Experimento número 107B. Cobaias, cinturinos, origem desconhecida. Duração da infecção 4 a 6 dias, resultado fatal. Experimento 107, teste em humanos. A amostra é altamente transmissível e com a exposição correta mantém uma taxa de 100% de infecção. Uma quantidade maior de biomassa é necessária para compreender melhor as instruções codificadas da amostra. Experiência 1, a cobaia sofreu exposição à amostra com um cotonete de algodão. Os sintomas surgiram dentro de 3 horas. A cobaia foi transferida para a sala de exames 4. Experiência 2, as cobaias foram expostas à amostra com um cotonete de algodão e imediatamente colocadas em procedimentos de descontaminação. As cobaias não demonstraram sintomas. A descontaminação imediata pode ser eficaz no caso da exposição acidental à equipe. Experiência 3, as cobaias foram alojadas na sala de exames 4 com a cobaia número 1. A transição iniciou em algumas horas. A cobaia reclamou de desorientação, febre e náusea. Após 4 dias, dores no peito e no estômago foram os principais sintomas. E algumas cobaias mostraram uma aversão enorme à iluminação suspensa da estação. A hibernação foi acionada logo em seguida. Ah, tem as imagens aqui. The MK Core isn't a treasure. It's a weapon. What kind of weapon? I don't know. Something alive. And fucking dangerous. O vírus, cara. Eu tô interpretando, né? Ok, falta só o gravador. Vamos lá. I have compiled evidence to show why this substance presents such a novel set of risks. I now truly believe we may be looking at an eschatological event. I thought I could deliver this sample to the right hands and develop an antidote, but I underestimated many things. All that matters is that I destroy the sample and pray the same will be done to the rest of this cursed substance. So the MK Core is some kind of organism. I don't know. And neither do the scientists studying it. And yet this company is pouring endless amounts of money into it. They're willing to kill to keep it secret, and now they're running human tests. Not humans. Veltas. Pera aí, drama. Os Veltas não existiam naquela época, né? Ah, meu Deus do céu. Ela tá considerando porque, assim, a maioria vivia lá e já tinham crianças nascidas lá, né? Então seriam os primeiros Belters, assim, né? Caramba. Eles foram enganados. Belters who were lied to, or tricked into agreeing to this, assuming they were given a choice at all. Fucking Inners. They found a weapon they didn't understand. They brought it out here to play with. That's horrible. It's nothing new. Just like Anderson Station. De La Guin. Even these people.
left out here to die. Just another chapter in the story. Got something. Ready? Paz, vão abrir mesmo isso. O núcleo. We found it. And now we're going to destroy it. Eita. We'll reach full burn in about a minute. What are you going to tell the others? Temos que proteger o cinturão. That the people with the money to buy this are the same people who would use it against the belt. Unless we don't sell it. Hear me out. Whatever this is, it could still be everything you need to help the belt. What if we kept it? As a weapon? Or as a bargaining chip? Call it what you want, but no one would mess with the OPA if they knew— The OPA doesn't work that way. It's 100 factions with 1,000 goals. The OPA would tear itself apart over something like this. Why are you so sure of that? You're talking like an inner. I'm talking like someone who knows the OPA. Who knows men like Doss and what they do to stay in power. But the belt may never get a chance like this again. You can't just take that away. You don't get it. You may have bounced around in zero G for a while, but you don't understand the belt. Hey! What don't I understand? Cinturino se prepara pro pior. Eu tô... Assim... A resposta mais lógica, eu acho, que é o cinturino não mente pra eles mesmos. Mas isso eu acho que vai ofender ela. Mas a Drama responderia isso. Eu acho... Eita. Tá, eu vou responder essa daqui. Talvez ofenda a Maia. Vamos lá. Cinturinhos não mentem pra eles mesmos. Belters can't afford to lie to themselves. We deal with things as they are, good and bad. And no matter what we want it to be. This? Is as bad as it gets. Eu acho que foi a melhor resposta. Think about it. Not like a Martian, but like a Belter. From everything you've seen out here so far, how do you think this really ends for us? Fuck. You're right. Let's do what we have to do. Huh? Rayan? What are you doing? See, Baratna? Told you, we couldn't trust her. What?
Hand it over. Now! And that? Arlen, listen to me. É uma sentença de morte. Pode ferir o cinturão. Pode ferir o cinturão. That is a dangerous weapon. It's already being used by Inners against the belt. That's why I'm gonna sell it to a belter, Sasuke. We're headed back to Ceres now. Damn it, Arlen, you don't understand what you're doing. You always think you know better than everyone else. That's how you always end up here, yeah? I don't know what the fuck your plan is, but you can't just take over the ship and throw Drummer in the brig. No brig. Airlock. What do you mean? Just got to head back to Ceres. Tinsha! How long is the trip to Ceres? Huh? 2 weeks? 3? You want to stay awake the whole time? Until we sell this thing, she'll be trying to take it back. Stubber or Walla. Never knows when she's lost. Oh my god. No, there has to be another way. As long as she's on board, it's still her ship. You think Maya and Virgil will take orders from us while she's around? Even the fucking pilot likes her. No. It's the only way to finish this. Take her to the airlock. Ah, meu Deus do céu. Confiar nele, lutar contra ele. Cara, se eu... Ela tá... Ah, meu Deus do céu. Eu acho que é melhor confiar nele. Se ele falou isso daí, é porque ele vai tentar ajudar ela a enfrentar o irmão. Agora ela sozinha aí tentar fazer alguma coisa contra o irmão, eu acho que vai ser meio sem noção aí. E pode dar uma merda grande, ainda mais ele segurando aquele negócio. Eu vou confiar nele aqui, já que ele falou isso. Confiar no Ray, hein? Sorry, Cap. Faria. I wish I could stop Arlen. Só me soltar. Then let me. Give me the gun. Baratna's the only reason I'm alive. The only reason I got off Vesta. I won't watch you die either. No! You can't stand to be apart from your girlfriend, can you? He's
son of a bitch! Let me go! What did you do? Tirou nela. I nearly bit my ear off. Would have clawed my eyes out next. Ah, meu Deus! Não, cara! Ela só tem um capacete. Put it on. We can make it to the station and send a distress signal. Hurry. I'm the one with the bullet in me. You take it. You'll be fine. We both will. I can't. Stop. Não, caramba. Não vou deixar você morrer. We don't have time and I won't let you die. I said I would do anything to help the belt. And nobody can do more for the belt than you. Ah, meu Deus. Não. Caramba. Não. Caramba. Nossa. Come on. No. Come on. Tô até arrependido de não ter tentado brigar com o cara lá. O Arlen, né? Pra poder pegar. Tentar lutar contra ele lá pra poder. Caramba! Putz! Eu pensei que a tragédia ia demorar um pouco mais pra acontecer. Caramba. Foi triste pra caramba, cara. Nossa, bicho. Caramba, foi muito triste, bicho. Porra. Eu não sei se... Ia dar... alguma merda a outra opção lá também. De repente com ela também, com a Maya também, mas... Caramba. Fecha perfeitamente com o Dex Pence, com a série, né? É, caramba, é muito respeitoso, cara. A série é uma história nova, independente, mas... Nossa, é muito respeitoso com a série.
Assim, a gente já previa que fosse acontecer alguma... Eu já tinha até comentado hoje, né? Alguma tragédia. Eu não imaginava que ia ser logo, agora, nesse episódio. E que fosse tão triste a cena. Quer dizer, triste eu já imaginava que poderia ser a cena, né? Quem jogou o Walking Dead 1, a primeira temporada do Walking Dead da Telltale, sabe bem o que é uma cena triste. De cortar o coração. Eu acho que essa cena foi no nível, cara. Vamos ver as porcentagens, vamos ver as porcentagens. Caramba. Falando sobre ontem à noite, 67% Drummer falou com Maya sobre terem dormido juntas. 20% Drummer e Maya não conversaram sobre terem dormido. E 3% não dormiram, né? Não escolheu isso daí. Vingança da pegadinha. 88% a Drummer não jurou vingança contra Maya. 9% Drummer se vingou de Maya por conta da pegadinha com as cargas de mineração. 3% Drummer não achou as cargas de mineração. Lembrando que eu tô jogando no dia que saiu o episódio, né? Então, tipo, imagino que pouca gente jogou até agora, né? Não sei o quanto essas porcentagens vão aumentar, vão mudar com o tempo, né? Drummer disse que seria muita sorte contar com a ajuda de Maya no cinturão. Apaixonadinho. A resposta mais apaixonada, né? 17% do Drummer questionou o comprometimento de Maya com o cinturão. Reação do mausoléu. 47%, aí, eu fui com a minoria aqui, ó. Drummer ficou horrorizada com o mausoléu. 53% o Drummer disse que o mausoléu da estação era bonito. Eu também fui com a minoria aqui. 47% o Drummer disse a Maya que os cinturinos não mentem pra si mesmo. E eu adorei essa escolha, no final das contas. Eu tinha medo dessa escolha aqui. Mas eu achei que foi a melhor. 53% o Drummer disse a Maya que os cinturinos se preparam para o pior. 87% acreditaram no Rayen quando ele a levou para a inclusa de ar. 13% Drummer enfrentou Arlen e o Rayen. Cara, pense que agora eu tô curioso por essa daqui, cara. Por essa alternativa aqui. O destino de Maya. Hã? 65%. Maya foi mandado para o espaço com o Drummer e morreu. 35% Maya permaneceu na Artemis. Mas aqui eu não tive escolha. Tem só uma escolha só na hora do capacete. Mas ali não tinha muita alternativa. Ela já estava na eclusa de ar ali. Se elas não tivessem dormido juntas, a Maya não morreria. Então aqui, só que, então, ó, tem os 13% das pessoas, 3% que não, aqui, ó, que não dormiram, em que a Drummer não dormiu com a Maya, mas tem mais gente. Então talvez essa escolha aqui ainda preservasse a Maya. Curiosamente, 13% também. Parece mais, né? Definindo os cinturinos, essa daqui? Será? Pode ser, de repente, essas daqui. Caramba. Agora fiquei curioso pra ver as outras. Não bulindo nos outros e sobreviva. Depois joga de novo tentando as outras opções. O Seth falou, mas será que... Que ela não morre se você reagir. Eu sempre fico com o pé atrás desses jogos porque tem uma limitação intrínseca de quantos ramos de fato existem. Uma coisa é certa.
Eu acho que, dependendo dessa escolha aqui, eu ainda teria outra escolha depois. Mas aqui eu não tive escolha. Aqui eu não tive escolha. A única escolha foi, foi da forma como ela ia falar a questão do capacete. Mas, tipo, só tinha um capacete. A própria Maya pegou o capacete e colocou na Drummer. Outra coisa, a Drummer não pode morrer na história. A Drummer é a principal. Enfim, a história do Dex Space continua com a Drummer, né? Ah, caramba, cara. Poderiam criar finais não canon, mas aí ia ser game over, né? Ainda tem 2 episódios. Você teve escolha, foram elas que te deixaram sem escolha. Nossa, nossa, esse final desse episódio, meu amigo. Assim, eu acho que talvez eu tenha escolhido o final mais impactante, né? É. Mas, caramba, nossa, a Drummer vai estar com sangue nos olhos. Do próximo episódio. Os 2 últimos episódios ela vai estar numa rota de vingança. Meu Deus. De vingança e de tentar salvar os cinturinos pra poder tentar destruir esse núcleo, né? Que tem que na verdade é um negócio com um vírus, né? Plot do Love do Misery deixou a moça solteira. É. E vocês preveram isso. É. Enfim. Aconteceu. O próximo episódio já fala aqui. Próximo episódio vai ser Objetos Impossíveis. Perdida e desesperada, Drummer procura ajuda, mas encontra mais perigos. Caramba, cara. Pensem bem. Na outra possibilidade, mesmo com a Maya viva, a Drummer ia ser jogada da nave, né? Porque senão ia ser uma mudança muito radical do episódio. Eu não acho que ia ser tão radical assim. Tipo, mudar completamente o cenário do próximo episódio, dependendo da escolha. Caramba, mais curiosidade ainda pelo outro final.